Oi, gente, vamos fazer um exercício especial para respiração e cabeça. Antes de tudo, temos que relaxar. E vamos começar com respiração como início. Primeiro, tem que ter certeza que você já tomou seu chá e já comeu, não está com fome. Relaxa. Um dos jeitos que você fazer respiração legal, coloca perfume na sua mão. Isso ajuda você a respirar melhor. E vamos comigo. Esse é um respiração oriental. Respira tudo. De novo. Esse melhor perfume é de jasmim. Agora nós vamos respirar duas vezes. De novo. Agora três vezes. Respira em três vezes. Agora nós vamos respirar quatro vezes e respira e tira o ar quatro vezes. Agora vamos respirar de um nariz. E tira no mesmo lado, agora do outro lado. Então tem que ser devagar e muito longo. Agora nós vamos fazer um exercício para o rosto. Eu já lavei o rosto, ok? Agora faz seu mão assim, começando de aqui para fora. Para fora. Os olhos para fora. Agora circula os olhos. Circula o mente. De novo. Leve, tá? Não faz muito força. Agora circula a mente. Segura seu nariz daqui. Fecha olhos. Agora aperta e solta. Agora faz massagem aqui e agora linho, ninhado, a bochecha, isso. Agora faz na orelha, tampa a orelha e faz circular. O cabeça levanta para cima. E fica contando até 10. Agora para baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora pega sua mão e abaixa seu cabeça. Ombro tá no lugar, só abaixa a cabeça. Até 10. Agora outro lado. Muito bom. Até 10. Agora para frente e fica. Para trás e fica. Agora circula de ombro direito para a esquerda. Três vezes. Agora de direita até esquerda. Devagar.
Agora faz seu cabeça para os dois lados. Agora anda com isso. Volta com isso. Muito bom. As ombros para trás, os dois. Agora para frente, os dois. Um só. Um, dois, três. Mais um. Para trás, um, dois, três. Agora para frente, um, dois, três. Para frente, outro lado. Dois, três. Agora os dois juntos para trás, tipo, parece uma bicicleta. Isso. Agora pega a mão atrás da cabeça e faz assim. Respira 3 vezes. Agora para baixo, abaixa a mão atrás, costa. Agora coloca a mão na cintura e leva seu ombro tudo para super para trás. Abre os dois. Abre seu busto. Ombro para trás. Ombro para frente. Para trás. Para frente. Levanta um lado, mantendo esse embaixo. Abaixa. Levanta. Baixa. Levanta. Baixa. Levanta, baixa. Agora de novo. Pega suas mãos, coloca embaixo de aqui e aperta. Isso, aperta. Atrás, atrás da orelha, aperta. Aperta até para trás, até encontrar os dois dedos. Agora desce os dois dedos para baixo. Isso. Andando com seu dedo, andando, subindo, Shukran, acabou o exercício oriental, muito leve na hora que você está estressado. Shukran. Al-Mawal Academia, Meditação Oriental, Professora Gilda Matar. Aclimação Robano de Andrade 517. Telefone 964-4011-12. Bolse.